Alô, você que é seguidor do Xarambi News, nosso boa tarde. São 13 horas 20 minutos, falta pouquíssimo para a sangria da nossa grande barragem municipal. E o Xarambi News mostrando para você toda essa movimentação, a expectativa, a ansiedade que Xarambi pode sentir-se a felicidade com as águas logo mais, em pouquíssimo tempo, aqui direto da barragem de Xarambi, Sertão Central do Ceará. Vem com o Xarambi News. Para você que acompanha o Xarambi News, estamos aqui com o Ronilson, ele que é responsável por toda a equipe que faz o seu plantão na barragem e coordena a equipe do SAI. A expectativa é grande, como é que está o Ronilson e os preparativos para a vinda da sangria da barragem. Boa tarde, Xarambi News. Boa tarde, Xarambi News. Para a gente é só gratidão, né? Esse momento é um momento inédito para Xarambi nesses últimos 10 anos, né? Praticamente a nossa barragem, nunca mais ninguém tinha visto ela dessa forma. E hoje é aqui, é a palavra gratidão. Estamos aguardando ansiosamente para a sangria da nossa barragem. É algo assim que nós não temos palavras. Hoje a palavra é só gratidão a Deus por esse grande milagre. Gratidão aos nossos colaboradores que estão intensificando para observar com centímetro a lâmina que vai aumentando, cada aporte, enfim, cada detalhe é gratidão. O coordenador Ronilson recebe a todo momento também o apoio maior do governo municipal, no caso a prefeitura? Com certeza, o prefeito Cirilo Pimenta está ansioso, ele tem pedido, Ronilson, me passe a cada instante as informações. É tanto que nós temos uma pessoa aqui, de hora em hora, observando quantos centímetros de aporte a barragem tem tomado. Então, nós viramos à noite, para você ter uma ideia. Né? Desde ontem que eu estou aqui, né, juntamente com a equipe, analisando, vendo, ligando para a COGÉ, dizendo, olha, aportou em uma hora. Teve 4 centímetros de aporte, teve 6 centímetros. Ela agora passou a diminuir o aporte no sentido, porque agora ela está tomando 2 centímetros por hora, porém é porque agora a bacia hidráulica requer mais água, né, devido à área inundada. Pois é, no meio da multidão a gente encontra as pessoas circulando e a grande ansiedade. Por aqui o empresário Rafael, na expectativa também de chegar logo rápido as águas e a sangria, é isso? Boa tarde, Xarambi News. Rapaz, boa tarde para todos os ouvintes, telespectadores e a alegria da geral população, né? Todo mundo muito ansioso para essa sangria, todo mundo ansioso aí para esse momento, quase uma década, né? Para ver essa sangria e água é bênção, água é vida. Nossa cidade, economia, empresas, empreendedores. Isso aqui é sucesso para todos nós. População feliz, a gente feliz e é isso aí. Agora é orar. Daqui a pouquinho, se Deus quiser, até a parte da noite aí, vamos estar conquistando essa vitória e essa bênção. Que Xarambi News circulando aqui por todo esse clima, na expectativa da sangria da barragem municipal. Por aqui o nosso querido Erudar, esportista, mototáxi, empresário. Não. E diz como é que está a ansiedade nesse exato momento. Boa tarde, Xarambi News. Boa tarde, gente. É um prazer imenso falar sobre a nossa barragem. Rio Xarambi, famoso, né? E a expectativa é imensa, porque já fazem 13, 14 anos que ela não sangra, né? Ela enche no sangue, enche no sangue. Nós estamos com essa expectativa que nesse ano vai. Daqui para umas 6 da noite, a minha previsão é 6 da noite. Eu estou dando a previsão que ela vai transbordar aí nessa sangria. A população acompanhando aqui a expectativa da sangria da barragem. Como é que está o sentimento nesse momento? Nosso querido professor, boa tarde, Xarambi News.
Boa tarde. A gente está nessa expectativa há bastante tempo, né? Quase uma década sem sangrar. Né? E acho que todo o Xerambi, né? Não só a nossa região, mas Sertão Central, Ceará e Brasil, esperando por essa nossa sangria. Se Deus quiser, hoje ou pela manhã ela está sangrando. A expectativa é que venha rápido. Que venha rápido. Mas sabemos nós que os açudes estão mandando água, como Campina, Torado, mas já as sangrias já baixaram um pouco, mas essa água está chegando aos poucos, né? E se Deus quiser, hoje à noite ou amanhã ela está sangrando. Pois é, a população aproveitando antes da sangria e pulando aqui da barragem municipal. Como é a sensação de dar um salto desse aqui dentro? A sensação é boa demais, incrível mesmo. E tu, viu, como é que tu faz? É só uma viagem. Eu pulo por esporte. Tá aí a galera que nesse momento vão fazer seu salto. E a gente vai ver. Tu também vai pular, garotão? Vou pular. É bom demais. É só aproveitando, né? É o Xerambi News mostrando pra você nesse exato momento onde o salto da galera aqui nessa tarde maravilhosa de domingo, 2 de abril do ano de 2023. Mais um salto nesse momento. Ixi, deu de pirueta logo, né?